Ontem eu não consegui postar o filme do Homem-Aranha 2 da Garota de Gelo e do Venom, porque o Venom, vamos começar com o Venom. O Venom vai ter seu próprio filme depois do Homem-Aranha 2. O modelo desse Venom foi feito por mim mesmo, com características da série animada do Venom, não, que tem esses negócios brancos na mão e não tem aranha. Como estou achando o Venom da série de 1994 com o Venom de 2018, que deu nesse resultado belíssimo. Continuando com o Homem-Aranha. Bom, o traje dele mudou. Mudou. Bom, ele não tem mais a aranhazinha. E também, esse é o modelo do começo do filme do Homem-Aranha 2. E o próximo modelo é do. Da pode que pega o simbionte. Se bom, agora vamos para a última parte, que é da garota dizer: bom, eu atuei o traje dela, eu trouxe o traje dela, e a história, bom, é focado depois dos bom, vai se passar muitos antes dos eventos dos Vingadores. Fim.